Fala, Alfredão, fala, Jéssica, e aí, tudo bem com vocês? Galera, vamos continuar com essa paradinha? Hoje vamos trabalhar as classificações, nome que só a molesta dos cachorros doidos aqui, ó, para esse carinha, beleza? Vamos continuar com esse desenvolvimento, falando sobre isso, sobre essas classificações que são importantíssimas. Aí, da edição, me ajuda aí, beleza? Vamos classificar esses caras, olha só. Primeira classificação que eu quero falar é sobre esse blastóporo. Lembre que o blastóporo é uma abertura que comunica o arquêntero. O arquêntero, ele é a cavidade que vai dar origem ao sistema digestório. Arque é o antigo, entero é intestino. Qual duas cavidades ou quais dois orifícios que comunicam o seu sistema digestório com o meio externo? Muito bem, a primeira, a boca, e a segunda, opa, o ânus, perfeito. Deu para entender? Se o blastóporo deu origem à boca, a gente chama isso de protostomado. Agora, se ele der origem ao ânus, a gente chama de deuterostomado. Deu para entender? Então, protostômios são animais cujo blastóporo dá origem à boca e deuterostomados são animais cujo blastóporo dá origem ao ânus. Se ligou não? Ai, Bibi, é muito nome. É, então grava isso aqui, ó. Protoboca deu ânus, diga para mim. Protoboca deu ânus, perfeito. Protostômio dá origem à boca e deuterostômio dá origem ao ânus. Perfeito? Bilbil, ou é um ou é o outro. Nunca os dois. Beleza? Se ele começa pela boca, no final termina o ânus. Se ele começa pelo ânus, no final termina a boca. Deu para entender a parada? Nós, por exemplo, somos deuterostomados. Beleza? Começamos pelos fundos. Valeu? Quanto aos folhetos embrionários. Folheto embrionário são essas camadas aqui, ó. Ectoderme, endoderme, mesoderme. A gente pode classificar os animais em dois tipos. Eles podem ser diblásticos, quando apresentam apenas dois folhetos, ectoderme e endoderme, e os triblásticos, que eles apresentam três folhetos, ectoderme, mesoderme e endoderme. Beleza? E outra classificação é contra o celoma. O celoma pode permitir a gente classificar os animais em celomados, acelomados e pseudocelomados. Primeiro, o que é o celoma? Celoma é a cavidade interna do organismo, onde normalmente a gente abriga órgãos internos, beleza? Se ele tem essa cavidade e ela é revestida apenas pela mesoderme, celomado. Se ele tem a cavidade e ela é revestida pela mesoderme e endoderme, pseudocelomado. E se ele não tem cavidade, acelomado. Deu para entender a parada? Tranquilo? Facinho essas classificações? Então vem para cá, vem juntinho, vem. Se liga aqui, o Bilbil sabe.